E ainda no mundo dos bichos, o Domingo Espetacular descobriu um cão gigante que, em pé, é mais alto que um cavalo. O nome dele é Fred, um dog alemão que já passou dos 2 metros e 20 centímetros de altura. É candidato ao título de maior cão do mundo. Ele impressiona, ou melhor, assusta pelo tamanho. E acredite, ainda está em fase de crescimento. Esse é o maior cão da Inglaterra. Em breve pode se tornar o maior do mundo. É um bicho dócil, brincalhão e que deixa marcas por onde passa. Depois que esse vídeo foi publicado na internet, Fred virou uma celebridade internacional. Mais de 3 milhões de pessoas viram o cachorro em ação. O Domingo Espetacular viajou até o nordeste da Inglaterra para ver de perto como é a vida de Fred. Essa cerca de madeira aqui protege o quintal onde fica o maior cão da Inglaterra, o gigante de 4 patas. E agora a gente vai se aproximar da entrada da casa da dona dele, a Claire. Ela é uma taxista e faz um esforço enorme, inclusive financeiro, para criar esse filhote de 18 meses, mas que já é um gigante. Então vamos tocar aqui na porta dela, vamos bater. A Claire já está esperando a gente. É hora de conhecer o bebezão, o Fred, que é o nome do cachorro, um dog alemão. Hello, Claire. Hi, I'm Andrew, nice to meet you. Olha lá ele, já tá ali do lado da irmã, que também é uma gigante. Não tanto quanto ele. Fred se esconde. Apesar do tamanho, fica tímido com a nossa presença. Is he shy? He's a little bit shy, yeah, he's shy. Logo, a curiosidade vence a timidez. Tudo bem? Olha lá. Gostou do microfone. E Fred resolve conferir de perto quem são as visitas. Pô, um gigante desse pedindo beijo. Oh. Claire nos convida para conhecer a casa dela. Na verdade, a casa dos cães. São eles que mandam em tudo por aqui. Enquanto ela fala, Fred está subindo em cima da câmera do Gilson. Calma, bichão. Ele quer escalar. Vem, opa! Ele é carinhoso. Nessa casa, tamanho é documento. A dona tem 1,60 m de altura. O cão, em pé sobre as patas traseiras, chega a 2,23 m. Essas imagens mostram o cachorro com poucas semanas de vida ao lado da irmã, Fleur. Claire conta que quando comprou os dois, eles eram os menores de 13 filhotes. Fleur hoje tem um tamanho normal de uma fêmea da raça. Já Fred virou um gigante e continua crescendo. Hello. So you have to help her, right? Yeah. Para cuidar dos dois, Claire conta com a ajuda diária do amigo Mike. Os cães têm energia de sobra e precisam de atenção o tempo todo. Agora imagina alimentar um bicho desses. Só pra gente ter uma ideia, isso aqui que parece ser o almoço da família, tem salsicha, o frango, tá tudo pronto. Isso aqui, na verdade, é parte da dieta do Fred. Ele tá aqui já comendo. Tá com fome, tá pegando uma salsicha assim. Tá com fome, criança, tá? Tem que comer bastante pra crescer, né? Isso aqui, ó lá, ele já tá cheirando o franguinho. Ele gosta mais de salsicha. Se deixar qualquer coisa em cima do fogão ou da pia, é isso que acontece. Fred ataca. Na verdade, a comida dele e da irmã fica o dia inteiro disponível em pratos na cozinha. Eles comem quando sentem fome. A cada 7 dias, Fred devora sozinho 4 frangos assados, 6 quilos de frango picado, 6 quilos de tripa de boi e ainda
8 latas grandes de ração. Tudo isso fora os presentinhos, biscoitos e ossinhos para limpar os dentes. On him, probably 70-80 pounds a week. 80 pounds a week. Yes. On him, yeah, so. Tá dizendo que ela gasta só com o Fred cerca de R$300 por semana com comida. Mas olha o tamanho da criança. Olha a fome que ele deve. E essa é apenas parte das despesas. Fred e Fleur adoram subir nos sofás. Eles pulam de um lado para o outro. E o resultado costuma ser esse. Esse aqui é o 15º sofá que ela já comprou desde que o Fred veio morar na casa. 15. É isso que acontece, ele vem com essa ânsia de brincar, de morder e começa a abrir buracos nos sofás. E agora que abriu, que começou a abrir esse daqui, aí vai direto e ela já vai ter que trocar o sofá. Ele bala bastante também, olha aqui como é que tá. É por isso que Claire e Mike preferem levar os bebês para brincar no quintal. Aí eles ficam à vontade. Pulam. Correm. Se divertem. Quando alguém tenta medir forças com Fred, veja só o que acontece. Olha a dificuldade. É muita força para um animal só. Tento desafiá-lo ainda mais. É um risco e tanto. Afinal, Fred pesa 73 quilos, praticamente o meu peso. Só que ele em pé é muito maior. Mike me alerta. O tempo de exercício para Fred não pode passar de 30 minutos. Isso porque os órgãos vitais são pequenos em relação ao tamanho do corpo. Se exagerar, ele pode passar mal. Agora já é. Fred ganhou o título de maior cão da Inglaterra quando atingiu 1,04 m de altura, desde a pata dianteira até o alto das costas. Como ele tem apenas 18 meses de vida, ainda pode crescer por mais um ano e meio. E faltam apenas 8 cm para Fred ultrapassar Zeus, outro dog alemão que hoje é considerado o maior cão do mundo. Zeus, de 5 anos, vive nos Estados Unidos. Com as 4 patas no chão, ele tem 1,12 m de altura, o tamanho de um burro, e pesa 70 quilos. Apesar de grandalhão, Zeus também é um cachorro dócil. Convive pacificamente com outros bichos da casa, inclusive um gato. Zeus entrou para o livro dos recordes em 2012, tomando o posto de outro peludo pra lá de espaçoso, o gigante George. George morreu no final do ano passado. O dog alemão também vivia nos Estados Unidos. Tinha 1,09 m de altura e chegou a pesar 111 quilos, 45 quilos a mais do que o normal. Em 2010, o Domingo Espetacular foi visitar esse peso pesado. Aqui, olha só, é o quarto do David e da esposa e é também o quarto do George. A cama era proporcional ao tamanho do dono. George morreu 1 mês antes de completar 8 anos. Nessa época, ele já tinha perdido o título para Zeus, o cachorro que agora está ameaçado pelo filhotão Fred. Assim como os colegas gigantes, Fred se dá bem com outro bicho de estimação da casa, o jabuti Harry.
e pelo bom comportamento recebe tratamento de rei. A dona trabalha à noite para poder ficar com ele e a irmã Fleur durante o dia. Em casa, a vida de Claire é cuidar dos cachorros. This is my bed. I sleep like this. O que a Claire tá dizendo? Que essa aqui é a cama dela, que desde que ela comprou os cachorros, é aqui que ela tem que dormir, que ela não pode ir pro quarto lá em cima. Why you cannot go upstairs? Well, when they were babies. Claire explica que quando Fred e Fleur eram filhotes, choravam se ficavam sozinhos na sala. Agora, se a dona vai para a cama, a dupla faz tanta bagunça que é impossível dormir. Por isso, o melhor é descansar ao lado deles, no sofá. Você acha que Fred e a irmã são mimados? Espere até descobrir como esses dois saem para passear. Olha só o que acontece. Toda vez que a Claire quer levar os cães para passear, ela precisa chamar um táxi. Isso porque é impossível caminhar com os cães aqui no bairro. Tem muitas crianças, idosos, e aí todos se animam quando vem um cão desse tamanho. Ele também se empolga e além que não consegue segurar o bicho. Então, para ir para algum lugar legal, a melhor solução é chamar um carro e levar os bichos até lá. Vamos acompanhar. Aí está Claire, Mike, Fred e Fleur bem acomodados no tradicional táxi britânico. A turma chega ao destino, um bairro vizinho, mais calmo. How is to drive those kind of passengers? Different. O motorista diz que ficou contente por transportar o recordista em tamanho. Claire usa uma guia dupla. Uma parte é para fazer barulho e chamar a atenção do cão. A outra, claro, para segurá-lo. Yes, yeah, oh yeah, yeah. O passeio no caminho de pedras é rápido. Ninguém aguenta tanto tempo. Claire diz que é forte, mas não tem braços de ferro. Yeah, I'm strong. Agora a turma para na área externa de um pub inglês para alguns drinks. E veja o que acontece quando Claire se distrai. Bom, ela tava querendo tomar uma cervejinha. E lá, ele gosta de cerveja? Então por isso que ele foi, ele gosta da cerveja. Dentro do pub, surpresa entre os clientes. Todos intrigados resolvem sair para ver de perto o maior cão do país. Esse homem diz que Fred é enorme. Já o senhor se assusta quando descobre que o gigante tem apenas 18 meses. Fred recebe o carinho de todos e Claire fica toda orgulhosa. Very proud, yeah. Yeah, very proud. Claire não faz questão que Fred ganhe o título de maior cão do mundo. Ela diz que o bicho já é grande o suficiente e para ela será sempre um bebê. The big boy. He's my baby. Yeah. A verdade é que a simpatia do gigante de quatro patas é maior do que qualquer recorde. E não há quem não se apaixone pelo filhotão que distribui lambidas a 2 metros e 23 centímetros de altura.